Bem, eu vou lá para cima farmar com uma PKB e visão noturna. Vou-me deitar ali que nem, um tapete marroquino. Vai ser uma alegria. Já vaza. Já posso ver os gajos. Ih, tantos gajos ali à frente. Ih, pá, com filha da mãe. Matei os dois tantos. Dois. Três. Estou agora a vida esquerda. Tem a sorte. Agora a munição. Deu no carro. Pilão, dona ou T28? É um Tony T28. Filhos, quando alguém de você morrer, se puder trazer uma caixinha de munições, eu agradeço a coelho. São mais que as minhas balas aqui. Está caindo. O Thor ativou a pressão. Ah, então, meu puto do sniper, meu filho da puta. Stop it. Get some help. Lá de baixo, lá de baixo. Esse sniper matou uma puta, também. Vê se mata. O cabrão foi-se lá atrás mesmo. Tens de estar sempre visão na altura para ver os pontinhos. É visão na altura, basta ver um pontinho branco, aqui é muito fixe, sabes? É bem escuro lá em baixo. Tens de ver um pontinho branco, oh, bem, é só farmar, deitado numa machine gun, mano. Que rouba, olha o lá em baixo. Também sniper à direita. Messi, Freddy. Foi mesmo, cabrão, não? Lá em baixo à direita. Será que já morreu? Ainda não vai contra nós. Vê se anda ali alguém, lá do lado direito. Um cai em cima da grua. Bem baixo, mata. Tenta segurar este gajo aqui. Talvez agora mete-se lá ao longe do tanque, olha. Sei que vou matar a rato para trás, eu vou mandar polícias para o tanque. Ele está acampado lá ao longe. Um dele. Dei-lhe o segundo. Está lá outro. Foda-se. Dança ali! Vai atrás do caminhão. Bomba! Mama! Tem que entrar. Esse Tarkov, não sei, não sei. Oh! Oh! Também. Boa, Freddy! Boa, Freddy! Vamos ficar sem munições em breve. Ui, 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 o Condor está aqui. Deixa-me recarregar. Vai chegar a gasolina que eu quero. Não. Bem, eu já só tenho 197 balas. Cabrões lá em baixo. No mesmo sítio, massa. Vê se consegues entrar comigo. Quem é que é eu? Foi errado, matasse. Mas aqui não consigo mandar a caixa. O Angel. Consegui. Estão na grua nas nossas costas. Na grua nas nossas costas, Wick. Deixa. Nas costas.
ou em cima? Estás a dizer em cima? Lá em cima, um só. São dois. Já está vindo o bike. Mas seguiu sempre no bike. Deixa eu ver se o do gajo está no bike. Estão ali dois lá para trás. Bem, no bike mamou. Sorte, os gajos estavam mesmo aí para a B2. Olha, vem o tanque. Hora de largar as minas. Uma, duas, três. Será que ele vai? Damage, mas não. Estás a ver? Ah, foi. Que farma dela! Jesus, que puta de farma dela! Uma grua por cima de você! Vou mandar um rocket àquela do bike. Olha aqui no barco! Mandou? Tem bué, já vi no barco, olha! Estão a vir por trás! Ué, já vim atrás, pessoal, cuidado! Ai, Jesus, estas cabaças dos moços! Isto é só farmar assim, daqui! Deitado, GKV, ó! Isto é com quem rouba! Isto é muito lixo jogar assim também, eu sou sincero! Jogar assim é muito lixo! Deitado, porque eu estou a jogar, ao feito tapete marroquino! É só mesmo para intoxicar, estás a ver? Olha lá embaixo. Morreu. Mas tem lá outro. Oh. Oi. Ora bem, eu acho que vou lá acima. Aqui o mapa a ver. O mapa está com muita vida. Tá, eu tenho dois C4s, mas tenho que me aproximar do gajo. Seu filho malice? Vou lá. Dois condores. Estou aqui com a Sundance. Oi. Yuangzi! Onde é que tu caíste? Na água! Caí na água, mas o gajo me mamou! Contório, um mago! É! Uma F, está a sua! Olha, deu dano. Agora não deu mais. Vou tirar para aí, de fogo. Está ali no count! Está ali no count, cabrão. Estava pelo menos. Tem um tanque também?
em que passares. Quick, parece um. Eu ia ali à frente, se calhar. Ah, estava ali acampado aí atrás, Master, dessa parede. Dois. Estão dois atrás dessa parede, Master. Cuidado. Uah, caralho. Tenho que dar um nas minhas costas sempre. Te vinguei, Fred. Está a servir de escondica. Está a ganho. Jesus. This site remains secure. Well done. Tanta cabaça furada. Yeah. Vamos a melhor squad, não? Vamos, já achou. Pronto, ok. O Drakir tem muitos pontos, olha aí. O Drakir e o Itfish. Não muitos. Mas 100 pontos que tiveram a mais que nós, talvez. Ficámos em segundo. Mas em quilos ficámos em primeiro. Não sei, quantos é que vocês fizeram? Ficámos ali. 43, 40.